true church of Christ, the bride. A verdadeira igreja de Cristo, a noiva, is so sold out to him and his promised word. Está tão rendida a ele e a sua palavra prometida. Till the very mind that's in Christ is in you. Que a própria mente que está em Cristo está em você. What a difference. Que diferença! And we find today that the modern church, e nós encontramos hoje que a igreja moderna, and also that the spiritual church, e também a igreja espiritual, are both pregnated to give birth to sons. Estão ambas grávidas para dar à luz filhos. One of them, a denominational birth is... Uma delas, um nascimento denominacional. She'll give birth to her son, the Antichrist. Dará à luz seu filho, o Anticristo. The other is pregnated by the word of God. A outra está grávida da palavra de Deus. And will bring forth the body, e produzirá o corpo, the finished body of Jesus Christ, o corpo completo de Jesus Cristo, which is the bride, que é a noiva. The body of Christ isn't finished yet. O corpo de Cristo não está completo ainda. How many know that? Quantos sabiam disso? A man and woman is one. O homem e a mulher são um. And Christ is one body, the word. E Cristo é um corpo, a palavra. The bride will have to be the rest of that body. A noiva terá de ser o restante desse corpo. And the two together makes the one body again. E os dois juntos formam o corpo novamente. Like Adam was at the beginning. Como Adão foi no princípio. Man and his wife are one. O homem e sua esposa são um. Now, she, the true bride. Agora ela, a verdadeira noiva, so sold out to him, tão rendida a ele, that she used no mind of her own. Que não usa nenhuma mente própria. His mind, of course, is his will. Sua mente, naturalmente, é a sua vontade. His will is his word. E sua vontade é a sua palavra. Instead of attracting the people, ao invés de atrair o povo, Christ does vindicates his word, which attracts the people. Cristo vindica a sua palavra, o que atrai o povo. But the word of God attracts the bride of Christ. Porém, a palavra de Deus atrai a noiva de Cristo. While the true bride, enquanto a verdadeira noiva, attracts the attention of God by keeping his word, atrai a atenção de Deus por guardar a sua palavra. Now notice. Now let us notice Christ. Agora note. Agora notemos Cristo. You say, well, now, wait a minute. Você diz, bem, agora espere um minuto. What about this beauty you're talking about? E esta beleza de que o irmão está falando? The Bible said in Isaiah 53:2. A Bíblia disse em Isaías 53:2. That when Jesus comes, que quando Jesus veio, there was no beauty of him that we should desire. Nenhuma beleza havíamos para que o desejássemos. Is that right? Está certo. There's no beauty. Nenhuma beleza havíamos. If he would have come in the worldly beauty, se ele tivesse vindo na beleza mundana, as Satan is today, como Satanás está hoje, the people would have run around him, o povo teria se aglomerado em torno dele e o aceitado da maneira que aceitam a igreja hoje. They would have believed him, received him. Eles teriam crido nele, recebido-o, as they do Satan today, como recebem Satanás hoje. Certainly they would. Certamente que teriam. But he didn't come in that kind of a beauty. Porém, ele não vem nesse tipo de beleza. But he always comes in the beauty of character. Mas vem sempre na beleza do caráter. There, Christ wasn't a beautiful... Ali, Cristo não foi um homem bonito. Great, strong, stout man. Grande, forte, vigoroso. God doesn't choose that kind. Deus não escolhe esse tipo. See, we choose by sight. Está vendo? Nós escolhemos pela vista. God chooses by character. Deus escolhe pelo caráter. Character. Caráter. There never was a character like Jesus Christ. Nunca houve um caráter como Jesus Cristo. It lives in him, manifests him. Ele vive em você e o manifesta. We see it's true. Nós vemos que é verdade. It's not worldly beauty of him that attracts his bride. Não é a beleza mundana dele que atrai sua noiva. It's is his character. É o caráter dele. The character of the church that Jesus looks for. O caráter da igreja que Jesus procura.
Não onde estão grandes edifícios. Onde estão grandes denominações. Onde está grande número de membros. Ele prometeu se reunir onde quer que dois ou três estejam reunidos. Exatamente. Aí é onde o verdadeiro crente repousa suas esperanças. É sobre essa palavra de Deus sendo vindicada em verdade. O que é? Escolhe pela sua palavra. Não um grupo amante do mundo. Eles detestam isso. Não é de admirar que ela esteja divorciada dele. Porque perdeu a revelação dele. E não a tem. Ele não se interessa por ela. Pela maneira que ela age e faz. E quanto desta bobagem mundana tem. Ele está procurando o caráter dela. O caráter de Cristo. Agora, só um momento agora. É isto. Ele escolhe uma noiva para refletir o seu caráter. O que as igrejas modernas de hoje certamente falham em seguir seu programa aqui em 1 milhão de milhas. Porque negam que isso seja verdade. Assim como poderia ser? Agora, ele está esperando pelo dia em que essa noiva esteja formada. Hebreus 13:8. Exatamente como isto era, como ele foi. Tem de ser a mesma carne dele, mesmos ossos. Mesmo espírito, tudo o mesmo. Exatamente construída. E esses dois então se tornam um. Até que a igreja se torne isso, eles não são um. O caráter dele, a palavra, para esta era, tem de ser moldado. Ela tem de ser moldada como ele é.